Pessoal, eu sou vice-líder do governo do presidente Lula na Câmara de Deputados e quero prestar contas aqui em Minas Gerais dos investimentos que o governo fez no nosso estado. É importante que você saiba, bem porque, infelizmente, o governador de Minas Gerais ele não repassa esses dados e ele vive dizendo que não tem muita importância o apoio dado pelo governo federal. Mas não é bem assim. Olha esses números. O governo federal, no ano de 2023, repassou para Minas Gerais um total de 148,6 bilhões de reais. Para o governo do estado, foram 17,39 bilhões para os municípios, 40,72 bilhões, isso para os 853 municípios, e ainda aquela contribuição direta às pessoas foi em torno de 90 bilhões, que são programas, por exemplo, como Bolsa Família, o BPC, Auxílio Gás e outros programas. Aliás, o governo presidente Lula resgatou 75 programas sociais que haviam sido destruídos no governo passado. Bem, só para vocês terem uma ideia, em Belo Horizonte, nossa capital, são 135 mil famílias que recebem, em média, R$ 660 do Bolsa Família. É um dado importante, porque isso movimenta também os recursos na cidade, além de combater a fome e a miséria. Mas nós poderíamos também falar da habitação, o Minha Casa Minha Vida, ele volta com força. Vários municípios já receberam moradia e há um programa vasto para o ano que vem. Também do ponto de vista da infraestrutura, está também no PAC a BR-381, que é chamada Rodovia da Morte, e nós queremos que seja feita a duplicação de BH até Governador Valadares. E isso deu nulo o leilão que foi feito, mas o governo está refazendo e esse é um compromisso que o presidente Lula tem e será feito. Mas além da 381, nós temos a BR-153, a 262, que liga lá para o Espírito Santo, a 040, que vocês conhecem bem, além da 135 de Manga e Itacarambi e a construção da 367 lá no Jequitinhonha. Então são muitas obras também de infraestrutura. Agora, o esporte, o emprego formal, a segurança pública, são também itens que foram em Minas Gerais agraciados. Isso é uma prestação de conta do nosso governo presidente Lula. E é importante que a gente saiba como um governo federal importa para o seu estado. E Minas Gerais não é diferente. Um grande abraço a todos, um 2024 ainda melhor para todos e todas nós. Sempre na luta.